família, esse aí foi meu café da manhã. Eu ia começar esse vídeo, né, mas eu tava morrendo de fome, então eu tive que, antes de começar o vídeo, tomar aquele café reforçado, comer bem pra estar disposto pro dia todo, porque, mano, pra mim o café é a refeição mais importante. Então agora que eu já tomei café, bora pro vídeo. E aí, pessoal, tudo bem? Caio na área trazendo mais vídeo pro canal. Galera, é o seguinte, antes do vídeo de hoje começar, eu já vou pedir pra você deixar seu like aqui nesse vídeo e também se inscrever no canal, velho. Se esse é o primeiro vídeo que você tá vendo, já se inscreve porque esse canal é muito top. Mano, é o seguinte, eu tinha falado pra galera do Instagram, que se você não me segue no Instagram também, tá passando aqui embaixo, ó, Caio Lucas M, me segue lá, porque, mano, lá eu posto várias coisas do canal, peço ideia de vídeo de vocês ficam mais por dentro de tudo que tá acontecendo na minha vida, me seguindo no Instagram. Então, mano, já me segue lá. Eu tinha falado pra galera do Instagram me mandar perguntas que eu ia responder em vídeo, me mandar perguntas no direct. Muita gente mandou perguntas e eu agradeço vocês por todo mundo que mandou. Mas antes de ler essas perguntas aqui pra vocês, de responder, né, as perguntas, eu quero primeiramente agradecer a cada um desse canal, agradeço a vocês porque o canal bateu 100 mil inscritos. Ele bateu 100 mil inscritos no último vídeo aí, eu soltei, falei que não sabia se ia bater, mas ele já tinha batido 100 mil inscritos, agora já tava com 104, 105 mil. Então, mano, eu queria agradecer cada um de vocês de verdade porque o canal bateu 100 mil inscritos. Eu tô muito feliz com isso porque foi uma meta que eu tinha quando eu comecei no YouTube. A meta, acho que, de qualquer YouTuber pequeno é bater 100 mil inscritos. E, mano, eu bati 100 mil inscritos, velho. Mano, 100 mil pessoas te assistindo. Sabe o que é isso? 100 mil pessoas te assistindo. É mais que um estádio de futebol, mano, inteiro te assistindo. Então, mano, eu fico feliz demais por isso. Eu agradeço cada um mais uma vez. Muito obrigado. Vocês são demais. Sem o apoio de vocês, sem o carinho de vocês, não teria chegado aqui. Então, mano, agradeço mais uma vez. Falei, nossa, falei mais 10 vezes, mano, né? Mas vocês entenderam o que eu quis falar. Vamos pro vídeo de hoje, porque eu sei que vocês querem que eu responda aí as perguntas que vocês me mandaram lá no Insta. Muita gente me mandou perguntas aí pelo direct. Eu agradeço todo mundo que mandou, todo mundo que tá participando. Se por um acaso a sua pergunta não aparecer no vídeo de hoje, não fique triste, porque pode aparecer no próximo vídeo. E você que quer que a sua pergunta apareça aqui no próximo vídeo, já me segue no Insta para quando eu fizer um stories lá, galera, mande perguntas aí que eu vou responder no vídeo. Você mandar a sua pergunta e ela for uma das primeiras selecionadas, eu vou trazer aqui pro vídeo, beleza? A primeira pergunta aqui vai do meu mano Josailton Vitor. Ele perguntou: como você consegue ser tão humilde? Conheço pessoas que não têm nada no próprio nome e já se acham superior. Daí vejo você, chega e me admiro. Um abraço pra você, meu irmão. Então, meu brother, o negócio é o seguinte: muita gente vem me mandar mensagem dizendo que eu sou humilde e tal, tenho um coração bom. E o segredo da humildade, velho, muita gente confunde você ser humilde com você não ter condições de fazer alguma coisa. Por exemplo, ah, aquele cara é humilde, ah, ele não tem uma roupa boa. Não é isso. Humildade é diferente disso. Humildade é você poder fazer alguma coisa, você poder ser alguma coisa grande e mesmo assim você não se achar melhor que o outro, você não se achar superior ao outro. É o que acontece com a maioria das pessoas. Muita gente aí tem condições, tem a vida financeira muito boa e elas se acham melhor que as outras só porque tem dinheiro, entendeu? Elas acham que pode pisar nas outras pessoas, elas acham que pode fazer tal coisa porque elas têm dinheiro. Então, isso é uma coisa muito errada, é uma coisa que eu não faço, que eu não admito, sabe? Para mim, ninguém é melhor que ninguém. Eu não sou melhor que fulano porque eu tenho uma Lamborghini ou porque eu moro nos Estados Unidos, velho. Para mim, não tem isso. Todo mundo é igual. A segunda pergunta vai do meu mano Vinícius Azevedo. Um salve para você, Vinícius Azevedo. Ele perguntou: o que mais te motivou a criar o canal? Eu acho que eu já respondi essa pergunta em outro vídeo, mas eu vou responder aqui novamente. Na verdade, o que mais me motivou a criar o canal foi uma vontade, assim, de ter um hobby. Foi uma vontade de fazer uma coisa diferente, uma coisa que eu nunca tinha feito antes, entendeu? Eu nunca tinha criado um canal. Na verdade, eu já tinha criado um canal antes, mas nunca tinha ido pra frente, sabe? Então, essa vez eu decidi criar um canal e decidi me empenhar 100% nele. Decidi que realmente seria uma coisa que eu iria levar a sério, sabe? Então eu criei o canal e no começo eu vou ser bem sincero pra vocês que eu não tinha expectativa de dar certo. Eu só tava tipo assim, ah, vou criar o canal, vai ser legal, tipo assim, entendeu? Mas eu não sabia que ia tomar as proporções que tomou hoje e eu fico realmente muito feliz porque no começo era só tipo uma coisinha simples, uma coisinha que eu iria fazer um videozinho aqui e ali, não sabia qual seria o rumo, mas, mano, hoje, com 104 mil inscritos, eu já vejo que é uma coisa que eu não consigo mais parar, eu não consigo mais ficar sem, né, que é o YouTube. Mesmo que o YouTube esteja tudo bugado, mesmo que tenha diversos problemas,
Eu continuo fazendo isso aqui por vocês, porque hoje eu não tenho um compromisso com o YouTube hoje, eu não tenho. Eu tenho um compromisso com vocês, com cada um de vocês, as 104 mil pessoas que me seguem, eu tenho um compromisso com vocês, entendeu? Então é isso que mais me motiva hoje. É claro que algumas vezes dá vontade de desistir, dá vontade de parar por algumas circunstâncias, alguns problemas da vida, mas quando eu lembro que eu tenho 104 mil pessoas para tipo falar, para tipo lembrar dessa situação, isso me motiva a continuar cada vez mais. E toda vez que eu vejo o número crescer, toda vez que eu vejo a nossa família aumentar, isso só me deixa cada vez mais feliz, só me mostra que é isso que eu quero. A próxima pergunta aqui vai do Alisson Bright. Alisson Bright, salve pra você, meu irmão. Ele perguntou: salve, Caio. Minha pergunta é se você pretende estender os negócios da sua família para os Estados Unidos. E a resposta é não, meu irmão. Não pretendo estender os negócios da minha família aqui para os Estados Unidos. O que eu pretendo é abrir uma coisa separada, né? Uma coisa diferente em outro ramo. Porque eu penso da seguinte maneira: a pessoa que tipo tem diversas rendas, diversos tipos de negócios, ela nunca vai, assim, vamos dizer, na teoria, ela nunca vai quebrar, né? É claro que mais negócios você vai ter mais responsabilidades, mais tipo preocupações, mas também se você souber gerar esses negócios vai ser muito bom para você, porque você vai estar controlando mais de uma coisa, então consequentemente você vai ter uma renda múltipla, né? O que a gente chama de renda múltipla e uma renda passiva. E também a minha maior meta hoje é poder abrir um negócio em que ele trabalhe para mim, o negócio trabalhe para mim, não eu trabalho para o negócio. Porque o maior erro do ser humano é achar que a gente que tem que trabalhar para o negócio, quando o negócio tem que trabalhar para a gente. Se você não fizer com que o negócio trabalhe para você, você vai viver sua vida toda trabalhando para o negócio, entendeu? Você vai viver sua vida toda se matando por uma coisa e beleza, você pode ter algum resultado, alguma coisa aqui e ali, mas você sempre vai ser meio que escravo dessa coisa. Então, esse é um pouco do meu pensamento. Eu espero um dia ainda poder trazer alguns pensamentos assim de empreendedorismo aqui pro canal, né? Mais lá pra frente, se muita gente curtir, eu posso, quem sabe, trazer esse tipo de conteúdo para vocês. O Alisson Alessio perguntou: e aí, mano, já está pensando em envelopar Lamborghini em um especial de 200k? Então, galera, isso é um assunto que muita, mas muita gente está me perguntando se eu vou envelopar a Lamborghini. E na verdade é que eu não estou pensando em envelopar ela, por um motivo. Ela é da cor laranja por fora e também é laranja por dentro. Então, pensem comigo, se eu envelopar a Lamborghini, por exemplo, por fora de um vermelho que não fiz na R8, não vai combinar com o interior, que é laranja, entendeu? Então, eu acho que a única cor, as únicas, na verdade, duas cores que iriam combinar se eu fosse envelopar era um branco. O que eu não acho que ficaria legal, porque eu já não comprei Lamborghini branca, porque eu acho muito simples. Ou uma cor preta fosca, eu acho que ficaria legal sim. Mas eu também não curto muito, apesar de muita gente me dar essa ideia, eu não curto muito porque eu acho uma cor meio morta, sabe? Bonito até é bonito, mas eu acho depois assim que fica uma cor muito morta. Então eu não pretendo agora envelopar minha Lamborghini, mas eu quero pedir ajuda de vocês aí, já que a gente tocou nesse assunto de Lamborghini. Queria pedir ajuda de vocês para me ajudarem a decidir um nome para o carro, né? Um nome para Lamborghini. Eu vejo aí alguns YouTubers que têm nome para os carros dele, então eu decidi que eu quero ter um nome para minha Lamborghini. Então, se você tiver alguma ideia aí de nome para Lamborghini, mano, já deixa nos comentários aí embaixo, porque eu vou estar lendo todos e o melhor nome eu vou escolher para ser o nome da Lamborghini, beleza? Vitor Underline 198 perguntou: você sente saudades da energia do Brasil, mano? Das pessoas e a felicidade da rapaziada? Sinto muita falta disso. Eu acho que eu já troquei uma ideia com você, meu irmão. Se eu não lembro, acho que ele mora no Canadá, se eu não me lembro. Mas tá bom. É o seguinte, eu sinto sim, meu irmão, muita saudade do pessoal do Brasil. Isso é uma coisa que o brasileiro tem, que eu acho que nenhum outro país tem. É a felicidade, é tipo o calor brasileiro, sabe? É aquela energia que só o brasileiro tem. Porque aqui nos Estados Unidos os americanos, eles são muito, muito frios. Você chega num lugar, eles não, tipo, vão falar com você que nem no Brasil. No Brasil, se você chegar num lugar, dependendo do lugar, eles vão: e aí, mano, tudo bem e tal? Pô, prazer, e aí, você é novo aqui e tal. Aqui nos Estados Unidos, não. Eles vão olhar pra você, balançar a cabeça, fazer o que assim. Eles não têm essa de chegar perto, de já tocar na sua mão sem realmente saber quem você é. Então eu realmente sinto falta disso no Brasil. É uma das poucas coisas que eu sinto falta, mas que para mim era muito importante. A próxima pergunta é da Larissa Perrella. Me desculpe se eu estiver falando aí o seu segundo nome errado. E ela perguntou: qual é o consumo
da sua Lamborghini. Então, Alex, quando eu realmente estou pisando nela, né? Quando eu estou acelerando, sabe, sem pena, ela faz 3 com litro. É, aqui nos Estados Unidos, na verdade, não é litro, é galão. Eu não me lembro muito bem como é que seja a conversão aí de litro para galão. Eu não me lembro muito bem, mas eu acho que em litro ela faz 3 com litro quando eu estou pisando muito. A próxima pergunta é do meu amigo Antônio Galvani, que eu já troquei algumas ideias com ele aí no Insta. E ele perguntou: quais os carros que você olhou antes de definir a Lambo como preferência? Então, meu mano, eu tinha olhado na i8, eu tinha olhado na McLaren. McLaren, eu não lembro qual foi a McLaren que eu olhei, mas eu tinha olhado numa McLaren muito top. E depois eu tinha olhado na Lambo. E o motivo de eu não escolher a i8 foi porque é um carro híbrido, né? É um carro beleza, é um carro muito lindo. Eu acho particularmente a i8 um carro muito, muito lindo, sabe? É um carro que se fosse para ter como secundário, eu iria ter certeza, porque é, mano, é muito show, é um carro do futuro, mas infelizmente ele é híbrido, né? E eu não sou muito fã de carros híbridos, eu não sou muito fã de carros elétricos, então esse foi o fator, né, que realmente fez eu não escolher o carro. E a McLaren é porque é um carro muito bonito, é um carro top, muita gente gosta. Mas quando eu fui na concessionária da McLaren, o próprio cara da McLaren, os próprios caras que trabalham lá, falaram que é um carro que perde mais da metade da venda, né? Depois que você compra, você vai vender, você perde mais da metade do seu dinheiro. E para quem não sabe, carro, mano, é um investimento. Na verdade, não é um investimento. É uma coisa que você compra e você só tem perda, perda, né, do seu investimento no carro. Mas a McLaren perde muito, então foi isso uma das razões aí que eu não quis comprar. A próxima pergunta aqui é da Letícia Queiroz. Um salve pra você, Letícia. Ela perguntou: por que você quis trocar o R8 pela Lamborghini? Então, o R8, como eu já disse, foi um carro que eu curti demais. Um carro que, pô, por muito tempo eu sonhei em ter aquele carro. Desde o filme do Homem de Ferro, quando vi o Tony Stark usando, velho, eu sempre fui apaixonado nesse carro. Mas depois que eu consegui o carro e que eu passei um tempo com ele, que eu vi que realmente era tudo aquilo que eu esperava e tal, eu fiquei olhando muito na Lamborghini. Eu comecei a ter um sonho de ter uma Lamborghini, e na verdade eu acho que é o sonho de qualquer garoto, de qualquer cara, é ter uma Lamborghini, entendeu? Então eu realmente fiquei na vontade de ter uma, e eu acho que hoje eu tô gostando mais da Lamborghini do que o R8, porque Lamborghini, além de ter mais nome, não é? Eu acho ela, comecei a achar na verdade ela mais bonita que o R8. Sei lá, eu gostei demais assim do carro, eu tô curtindo demais, então eu acho que essa troca aí foi válida, né? Pelo menos pra mim. Rafael Alves perguntou: pretende fazer alguma modificação na Lambo? Cara, eu não pretendo não, eu vou fazer sim modificações na Lambo. Inclusive, toda modificação que eu for fazer nela, toda coisa que eu for alterar nela, eu vou pedir a opinião de vocês lá no meu Insta, como eu já fiz de uma coisa que foi o aerofólio, né, do carro, que eu tô pensando em colocar um aerofólio top. E eu botei lá no Insta, então, mano, é muito importante que se você não me segue lá no Insta, já me siga lá, porque é esse tipo de opinião que eu peço de vocês lá. Então, é muito importante que vocês me sigam lá no Insta. E mais uma vez, eu vou sim fazer alterações na Lambo. Paulo Fernando perguntou: você não traria a Huracan aqui pro Brasil? Por quê? Sabemos da segurança e tal, mas os impostos altos em manter um carro desse aqui também influencia? Sim, meu irmão, é mais por conta da segurança, né? Pra mim, depois que eu fui assaltado aí no Brasil, eu realmente fiquei sem vontade de voltar no Brasil por um tempo, porque só sabe como é quem já passou aí por um assalto. Se você não viu aí o vídeo do assalto, mano, vai aí alguns vídeos atrás aqui no canal. Eu fui assaltado sim quando fui passar agora férias no Brasil. Mas voltando à pergunta, o primeiro motivo de eu não ter um carro desse no Brasil hoje, seria a segurança. Porque eu não iria ter coragem de sair todo dia com o carro. Segundo, que se eu saísse com o carro, eu iria ficar com medo de parar em sinal ou estar em qualquer lugar. E terceiro, que o carro é muito baixo e tem muita rua aí com buraco. Aí você vai dizer: ah, cara, mas tem muita gente que tem esse tipo de carro no Brasil. beleza, tem muita gente que tem Ferrari, muita gente que tem Lamborghini, mas eu tenho absoluta certeza que eles não saem todo dia. E tenho certeza também que quando eles saem, eles ficam com muito medo. Pedro Rolim perguntou: quando terminar seu curso na faculdade dos Estados Unidos, pretende voltar para o Brasil para administrar a empresa da tua família ou criar tua própria empresa e tal? Então, meu irmão, eu não preciso voltar para o Brasil para administrar a empresa da minha família. Eu consigo administrar a empresa da minha família estando aqui nos Estados Unidos. Aqui mesmo, por causa, eu consigo administrar, consigo saber tudo o que está acontecendo na empresa. Mas sim, eu pretendo ter meu próprio negócio.
Como eu já tenho dado entrada aí faz um tempinho no meu próprio negócio e eu espero um dia poder trazer aqui pro canal para vocês, porque muita gente sabe que se você falar alguma coisa antes dela acontecer, não dá certo. Então, tá quase concluído aí, tá quase certo e eu espero sim trazer aqui para vocês. Mas voltando à pergunta, voltar para o Brasil é uma coisa que eu não pretendo, sabe? Tipo, hoje você me pergunta, ah, você quer voltar ao Brasil? Não, eu não quero voltar ao Brasil. Mas daqui até o final da minha faculdade, muita coisa pode acontecer, sabe? Tipo, muita coisa mesmo. Então, eu não vou falar que nunca vou voltar ao Brasil, porque eu posso sim voltar, mas eu pretendo ficar aqui nos Estados Unidos, abrir o meu próprio negócio aqui, tocar minha vida aqui. Rafael Oliveira perguntou: qual a sensação de ter uma Lamborghini Huracan? Velho, a sensação, mano, é indescritível, sabe? Tipo, às vezes eu nem acredito que eu tenho uma Lamborghini, eu nem acredito que ela tá aqui na minha garagem. Às vezes eu tenho medo de estar dormindo, acordar e ser apenas um sonho chegar aqui na garagem, não tá Lamborghini. Mas, mano, é muito, muito boa a sensação de ter uma Lamborghini, sabe? Às vezes eu tô aqui em casa sem fazer nada, eu simplesmente pego ela, vou dar uma volta só por andar, só por, tipo, estar dentro do carro, sentir o carro. Porque quem realmente gosta de carro sabe o quão bom é você estar num carro que você curte, num carro que faz você bem. E, pô, mano, eu adoro, tipo, colocar uma música da hora, ficar andando por aí no carro. Mano, é muito, muito bom mesmo. Daniel Gomes perguntou: agora que tá com o carro dos sonhos, mudança pro apartamento e casado, qual o teu próximo grande objetivo? Um abraço, Caio. Um abraço, meu irmão. Então, velho, o meu grande objetivo atualmente, meu grande objetivo que eu tenho agora na minha cabeça é crescer no YouTube, sabe? É realmente me dedicar mais e mais no YouTube. Agora que eu bati 100k, velho, parece que, tipo, agora que veio cair a ficha, né? Que eu tenho um canal no YouTube que tá começando a crescer, que eu tô me envolvendo cada vez mais. Então, hoje, o meu objetivo principal, um dos objetivos principais, não é? É crescer aqui nessa plataforma no YouTube, ter cada vez mais aí o apoio de vocês, o carinho, e a cada vez mais trazer felicidade para vocês, trazer um pouco mais de motivação através dos meus vídeos, através de tudo aqui que eu faço no YouTube. Então, esse é o meu grande objetivo atual. Bruna Félix perguntou: Caio, você casou? Um salve pra você, Bruna. Sim, Bruna, eu casei. Pra quem me acompanha lá no Insta também, eu postei umas coisas lá do meu casamento. Eu casei agora quando eu fui pro Brasil, velho. E, mano, se vocês quiserem que eu faça um vídeo falando só sobre meu casamento, eu posso trazer um vídeo com a Vitória, né? Falando um pouco. Porque muita gente diz aí: ah, vocês casaram muito cedo, vocês casaram precipitadamente, não sei o quê. Se vocês quiserem um vídeo, a gente pode trazer esse vídeo sim, mas sim, a gente casou e agora a gente vai se mudar junto para um apartamento. Eu ainda vou ficar aqui com essa casa, para quem não sabe, eu tô me mudando para um apartamento. E eu também, semana que vem, já vou gravar para vocês aqui do canal o vídeo do meu apartamento novo. Só tô esperando fazer toda a mudança, porque, velho, aqui tá tudo encaixotado, as coisas do meu quarto tá tudo em caixa, então realmente mudança é muito chato. Mas logo logo eu vou trazer um vídeo do meu novo apartamento aqui pro canal. E se vocês quiserem também, eu posso trazer esse assunto aí de casamento, beleza? A próxima e última pergunta aqui de hoje é do Christian Underline Fernando. Ele perguntou: você tá trabalhando de Uber com a Lamborghini? Zoeiras à parte, você vai gravar o vídeo do Uber usando a Lamborghini? Um salve pra você, meu irmão. Sim, eu vou gravar o vídeo aí, né, da pegadinha, me fingindo de Uber com a Lamborghini. E não, eu não tô trabalhando de Uber com a Lamborghini. Mas essa daí foi uma pergunta muito da hora. E eu acho que eu vou usar ela como título do vídeo. Então, respondendo a sua pergunta novamente, eu vou sim fazer essa pegadinha, porque muita gente tá pedindo pra me trazer essa pegadinha pro canal. Também como a pegadinha da interesseira da Lamborghini. Eu fiz aí a pegadinha, pra quem não sabe, da interesseira do R8. E eu vou trazer, vou gravar pro canal a pegadinha da interesseira da Lamborghini. Vocês vão curtir demais, eu já tô me programando. Eu tô anotando todas as ideias de vídeos no bloco de notas para não perder nada. E tô procurando cada vez mais trazer conteúdo para vocês, aumentar a frequência de vídeos aqui no canal. E é isso aí. Então, galera, eu agradeço a cada um que participou do vídeo de hoje. Mano, muito, muito obrigado realmente. Se você não participou, se a sua pergunta não apareceu aqui, não fique triste, como eu disse, me segue lá no Insta, porque a sua pergunta pode aparecer a próxima vez. Então, esse é o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Isso daí foi mais um Perguntas e Respostas aqui no canal. Creio eu que é o segundo ou é o terceiro, eu não tô bem lembrado.
Mas eu sei que vocês curtem esse tipo de conteúdo, então se você curtiu, por favor, não esquece de deixar seu like aí, porque o seu like me ajuda demais, o seu like me mostra que você está curtindo muito o meu conteúdo e só me motiva cada vez mais a trazer vídeos aqui para vocês, beleza? Então é isso aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.